onde? Ai, meu Deus, eu não tenho roupa. Não, eu não tenho nenhuma roupa. Eu sou a pessoa mais sem roupa do mundo. Eu não tenho um vestido sequer. Ai, eu vou falar com a minha irmã. Eu vou falar com a minha irmã e se ela conseguir me arranjar um vestido bem bonito, eu vou sim. Eu vou sim. Então tá. Beijão, amiga. Até já. Sister. Irmã, você precisa me ajudar. Você precisa me ajudar. Irmã, sério, você precisa me ajudar. Que gritaria é essa, Nina? Hoje tem uma festa e eu não tenho um vestido pra ir. Por favor, me empresta um seu. Você sabe que as minhas roupas não cabem em você. Então não inventa caso. Mas, irmã, por favor, eu não tenho um vestido sequer pra ir, por favor. Eu sei que você consegue fazer um pra mim. E o seu curso de moda, por favor, faz um vestido pra mim. Ai, Nina, para de me dar trabalho. Eu nem sei se eu tenho material aqui pra fazer um vestido, imagina. Por favor, tenta. Só uma tentativa já vai ser muito bom. Qualquer vestidinho serve. Eu só preciso ir pra essa festa. Todo mundo vai estar lá. Por favor, me ajuda. Ai, tá bom, vai. Eu vou ver quais os materiais que eu tenho aqui e não reclama, tá? Vai ser um vestido simples e eu vou ver o que é que eu tenho aqui pra te ajudar, tá bom? Espera aí um minutinho. Ai, ainda bem. Qualquer vestido serve. Eu não posso ir com qualquer roupa. Palhaçada, hein, Nina? Achei esse material aqui, eu vou fazer um vestido bem bonito pra você. Mas que seja a última vez, entendeu? E nada de reclamar, hein? Eu vou fazer o vestido que der pra fazer. Então, vamos lá. Ai, eu não sei o que eu vou conseguir fazer com tão pouco tempo. Não tem curso de moda que me ajude a fazer um vestido em meia hora. Vou tentar aqui. E ainda não sai de celular, né, Nina? Não sai de celular. Nem pra me ajudar. Vamos ver. Acho que tá ficando bom, hein? Ai. Vamos ver o que eu consigo fazer em tão pouco tempo. Ai, acho que o vestido tá ficando bom. Espero muito que ela goste. E não sai do celular, né, Nina? Nossa, meu vestido tá ficando lindo. Ai, continua. Vamos terminar. Fica quieta, Nina. Eu preciso terminar isso aqui. Ou a estampa não vai ficar boa. Fica quieta. Eu tô ansiosa. Eu quero muito ver o meu vestido pronto. Tá quase terminando. Calma aí. Pronto, Nina. O seu vestido já está pronto. Eu espero muito que você tenha gostado. E, por favor, não me arranje outra dessa, ok? Nossa, irmã. Ele ficou lindo. Eu amei o meu vestido. Muito obrigada. Muito obrigada. Ai, eu vou ligar pras minhas amigas e vou avisar que eu vou sim à festa. Ai, que vestido lindo. Ai, obrigada, irmã, obrigada. Tá bom, Nina, tá bom. Agora vai. Vai e aproveita a sua festa. Tá bom, beijo. Alô? Letícia? Oi, querida. A minha irmã fez um vestido lindo pra mim. Ai, o meu vestido ficou lindo. Ele é laranja com bolinhas vermelhas. A coisa mais linda, a saia rodada. Muito lindo. Eu devo tudo à minha irmã, tudo. Então a gente se encontra lá. Tá bom, amiga? Um beijão. Tchau.